Hoje veremos mais uma história legítima e verídica, com fatos reais que aconteceram de verdade verdadeira. Nada melhor começar essa reportagem com um repórter marionete para exemplificar a adaptação que as companhias de teatro tiveram que fazer. Sem plateia presencial, o jeito foi chegar ao público através das telas. Essa parceria do teatro com o cinema tem funcionado muito bem, né? Funcionou nessa série, né? Que foi projetada aí muito bem pelo Brasil. E agora a gente pedindo o suporte do cinema para levar o teatro de qualidade para as pessoas assistirem em suas casas, né? No caso da Companhia de Teatro no Escuro, se juntou a outros parceiros. E então surgiu a série de TV Vila Mariotti. Tudo graças ao mix teatro, cinema, TV. Já a companhia Flor do Cerrado investiu no espetáculo musical, o Saltimbancos, com transmissão pelo YouTube. Nós estamos realizando lives através das nossas redes sociais, estamos reinventando o nosso fazer artístico e o nosso fazer cultural. Apesar de ser inovador e muito bonito, o outro desafio é manter o orçamento das companhias. Todo o valor investido, ele ainda não retorna para a nossa companhia, porque a gente não tem ali a venda de ingressos, a gente não tem ali a divulgação que a gente gostaria de ter dos nossos espetáculos, apesar da gente ter uma boa participação de público. É um período de dificuldades, de grande exigência de adaptação e também muito rico em inovação. E quem sabe, digamos, o teleteatro ou webteatro, como podemos chamar, não continuam até depois do período de restrições. Nesse momento é uma das coisas mais importantes para a nossa sanidade mental, né? É você ter, né, produtos artísticos para você consumir dentro dessa clausura que nós estamos, né? Se cuidem! Tchau!